parece que alguns desses... O Jedi está aqui. Alto e claro. Vai se arrepender disso. Sua vida é minha, Jedi. Seu covarde. Vou acabar com sua certeza. Você vai morrer igual o resto. Uma carga aqui cairia bem. Fica para trás. Quer olhar ali dentro? O que é isso, BD-1?
só eu, então? Não consigo ir pra lá! Avistei! Saquei! Atrás dele! Eu vou te pegar! O quê? É muito pra você? Estimulante, BD! Eu vou derrubar você. Acho que alguém não quer morrer hoje. Eu vou abater você. Dá uma olhada. O que é, BD? Sai, luta! Anda, BD. Você não vai fugir! Esses Wooks são inúteis. Se ficarem esgotados, temos que solicitar outros. Isso exige formulários de requisição. Ai, quanto trabalho. Não para! Alguém mais vem pra cá. Eu vou atrás dele. Ele é meu. Não consigo pegar ele. Cuidado! Você cometeu o seu último erro.
ser minha, Jedi. Traidor imundo! Muito lerdo! Fracote metrôs! Com medo? Sua vida é minha! Fugindo de novo? Aparece, escória Jedi. Escória. Me ajuda, BD. Você é inferior. Não vai acertar outro. Você só está adiando seu fim. Vou te ver sangrar.
foi morto. Obra do Só. Ele é mais cruel do que eu pensei. Vamos nessa. Patrulha abandonada. Essa área é perigosa, BD. Cordova acreditava que a chave da câmara estaria em Datomir. Você achou o Wookie? Achei. Mas o bicho tá pegando lá. O Império tá em todo lugar. Inquisidores? A Trilla. A segunda irmã. Se foi por enquanto, mas ainda tá atrás da gente. Eu derrotei a nona irmã. Cal, quando eu fui capturada pelo Império, eu resisti. Eu jurei pra mim mesma que morreria antes de falar. Mas então, essa sombra enorme chegou. Era pior do que qualquer pesadelo que eu pudesse imaginar e mesmo assim eu lutei. Mas no final eu sucumbi. E entreguei a Trilla. E eu sei que nunca vou corrigir isso.
Mas, Cal, temos uma chance de salvarmos os outros no Holocron. Saca só. A nona irmã falou sobre se tornar um inquisidor como se fosse inevitável. Mas você passou pela mesma coisa que ela e não se juntou a eles. Cal. Tá tudo bem, Série. Vamos achar o Holocron do Cordova. Ei! Tira esse laser do meu almoço! A gente se fala. A natureza é tão suja. Eu odeio esse planeta. Sabe, eu tento manter tudo limpo. E aí vocês me trazem pra esse lugar. Aqui tem cheiro de pelo de Wookiee molhado. Esse é mesmo o pior dos seus problemas? Olha, se você não percebeu, não me resta muita coisa. Mas eu ainda tenho meu orgulho. Eu sempre acreditei no meu orgulho. É bom acreditar em alguma coisa. Quanto mais eu limpo, cozinho, ou seja lá o que apareça pra fazer... É uma vitória quando eu termino, tá sabendo? Dá pra notar. Eu sei que a gente passou por poucas e boas, tipo... É, algumas dessas são culpa minha. Mas eu tento me concentrar nas pequenas vitórias. Por exemplo, estamos todos de barriga cheia. Você faz questão. Faltou uma parte. Eu deixei passar muito mais do que isso. Mas ainda tô vivo e tenho minha nave, moleque. E eu sou muito grato por isso. Verdade. Sabe quando eu consegui amantes? Alguns chamaram ela de lata velha. Ela aguentou até agora. É, aguentou. Não é de todo mal. Eu limpo e o droide suja tudo de novo. É assim que vai ser todas as vezes? Pra onde agora, Cal? Thank you.
Alguém mais aqui ouviu um barulho bem estranho? Eu não ouvi nada. Mas a minha meditação me ajuda a afastar as distrações. Eu sei lá, não é o som que Amantes costuma fazer. Parece que estava vindo de dentro também. Um clandestino? Ele teria que ser muito pequeno, Gris. A nave não é tão grande. Talvez, pode ser. Eu dei falta de uns mandimentos, de cheiros. Pode ser do droide? Não que eu saiba. Eles com certeza não comem. Eu vou investigar mais um pouquinho. Se achar alguma coisa, eu te aviso. Não vejo a hora. Ei, moleque. Quantas criaturas lá fora comem pequenos lateranos como eu? Eu não sei, Gris. Certo, certo. Você tá bem? Acho bom perguntar como você tá de vez em quando, porque se você se for, então eu também vou. E de um jeito ainda pior. Tô bem, Gris. Tá, tá. É só pra garantir. Eu ouvi umas histórias assustadoras sobre o Jedi. Ah, sério? Eu posso não entender esse lance da força, mas se você frequenta cantinas como eu costumo frequentar, você ouve as histórias. Algumas podem ser exageradas, mas pelo que eu vi nessa viagem, eu espero que dê tudo certo, moleque. Valeu. Você tem mais medo dos animais daqui ou da prole de Haxion? Eu nem sei se eu tô preocupado mais, moleque. Eu acho que cheguei no limite. Pensando em ir embora? Eu não parei pra pensar com cuidado, mas sei que eu preciso honrar meu compromisso. A prole manchou minha reputação perfeita com a série. Bom, não tão perfeita, então não, ainda não vou embora. Oi, Gris. Por acaso ainda tá dando um gelo na série? Só tô me concentrando na missão. Ah, é? Eu entendo. Mas ela tá fazendo o melhor que ela pode. Por que ela não me contou sobre a Trilla? Era pra gente ser uma equipe. Não se trata de espírito de equipe. Olha, tem partes do passado que nós não queremos encarar, nem compartilhar. Pode ser. Até eu, acredite. Teve uma vez que eu me escondi de um agiota Hutt em um fardo de pelo de Nerf. Ah, é? Cal, presta atenção. Eu ainda não tô pronto pra falar sobre isso, tá? Vocês ainda estão brigando? Ó, quer saber? Vê se me inclui fora dessa. Tem um segundo? Quando a gente te deixou aqui, da primeira vez, quando provou ser quem procurávamos, foi quando eu devia ter te contado tudo. Você fez uma escolha. Eu entendo. Isso não muda o que temos que fazer. Talvez não o que temos que fazer, mas como fazemos. Eu fiz uma escolha errada e te coloquei em perigo. Isso não é jeito de te guiar. Eu nunca te pedi para me guiar. Antes de você. Essa busca era minha responsabilidade. Claro, eu tinha o Gris, mas ele não entendia a importância do que estávamos fazendo. Não posso esperar que você faça tudo sozinho. Você me disse tudo o que eu tinha que saber. Agora a única coisa que eu posso fazer é terminar o que começamos. Eu entendo. Estou aqui para ajudar se precisar de mim. Valeu. Eu vou ficar bem. Não é fácil encontrar uma coisa que foi escondida do Império. Não, não é. Mas nós achamos você. É, bem perto de morrer. Eu vacilei e acabei me entregando. Eu levei a Inquisição até mim. Gris e eu também nos culpávamos. A gente ficou rodando depois que as pistas nos levaram de um beco sem saída para outro. E de um susto para outro pior também. Erros acontecem. Só dá para tentar aprender e continuar. É.
Eu acho que sim. Cal, desculpe. Eu estou meditando agora. Deixa eu ver. Ah, é? Deixa eu ver. Um Bogley. Deve ter um ninho em algum lugar por aqui. Dedê, ali dentro. Ah, tinha alguma coisa aí dentro.
Esta aqui vai ficar bem no terrário. Uma estátua colocada à vista da câmara. Acho que esse local foi escolhido por um bom motivo. Sabia que você ia entrar aí. Vamos ver o que você achou. Meu amigo, ao entrar na câmara, eu tive uma premonição, como os Zefo tiveram. Meu amigo, ao entrar na câmara, eu tive uma premonição, como os Zefo tiveram. Eu vi a queda dos Jedi e o poder avassalador do lado sombrio se espalhando por toda a galáxia. Devemos agir rapidamente. Preciso informar o Conselho. Aí, série. Tem uma lembrança favorita do Cordova? As partidas de Holoxadrez. O Cordova se envolvia tanto com as pesquisas que eu mesma me treinei. Mas ele sempre tinha tempo pro Holoxadrez. Já ganhou? Ambos. As nossas abordagens eram completamente diferentes.
Quando você achava que estava vencendo? Surpresa. Parece que aprenderam muito um com o outro. Sim, do jeito de cada um. Sabia que você ia entrar aí. O que é isso, BD-1? Meu amigo, a análise da esfera foi muito proveitosa. Bom trabalho, BD.
Não consigo abrir. BD, dá uma olhada. Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Achou alguma coisa. Vamos ver o que você achou. Você dá conta, BD. Mandou bem, BD.
Cordova esperava que alguém o seguisse e deixou o BD-1 como guia. Meu amigo, eu voei depressa para Coruscant e apresentei minhas descobertas ao Conselho. Apesar da minha persistência e da minha pesquisa, eles não levaram a ameaça a sério. Só uma pessoa acreditou em mim, minha velha confidente Jocasta Nu. Ela me confiou um holocron dos arquivos Jedi, uma cópia secreta de sua lista de jovens sensitivos à força. Alguma coisa? Bom trabalho, BD. Esse cabo era do Cordova. É estranho falar de alguém que nunca conheci, mas é reconfortante. Verdade. Esse lugar é especial. Vou levar esse cabo com a gente.